penalidade total de tempo foi de 0,5 segundo. Ótima corrida.
circuito de Yas Marina, com suas 21 curvas, foi projetado pelo famoso designer de pistas Herman Tilke. Situado na ilha de Yas, perto de Abu Dhabi, esta pista fica ao redor de uma bela marina e de um hotel de luxo.